Hey, detetives e ninjas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, gente, eu tô aqui pra dar uma dica muito importante pra você que joga New Club Penguin. Como você já pode ver, o New Club Penguin, o aplicativo deles travam muito, até travei na hora de falar trava. Trava muito, buga. Você tem que desativar no gerenciador de tarefas. Esse Bruninho do Vasco aqui lançou no servidor da firma, vou deixar na descrição. E também meu servidor voltou, também vou deixar esse passo a passo no meu servidor. Muito obrigado, Bruninho do Vasco. Eu não gostei do Vasco, né? Eu torço pro Flamengo, tá? Você tem que ter o aplicativo do Clube Pinguim Brasil instalado. Se você não tem, vou deixar o link para instalar. O primeiro passo é você clicar com o botão direito, tá? Do Clube Pinguim Brasil que esteja na sua área de trabalho, do Windows. Caso o aplicativo não esteja instalado, é só baixar. Ok, clique em propriedade, a última opção. Olha lá. Uma janela aparecerá. Clique primeiro botão para abrir o localizador de arquivo. Bora já fazer isso. Ok, eu tenho o meu aplicativo do Clube Pinguim instalado. Vamos dar um clique com o botão direito. Vamos em propriedades. Cadê? Abrir local do arquivo. Próximo passo é o quê? Abrir uma janela do seu explorador de vídeos. Entra na parte chamada recursos em português. Vou entrar já. E depois entra na página chamada app. É a única pasta que tem aqui. Agora faz com um clique direito no arquivo chamado principal, main. Também pode aparecer com o nome main.js. E depois selecione a opção de editar. Já esqueci o que fazer, mas procurar aqui, ó. Main. E a opção de editar. Ah, não! Abre não! Editar. Misericórdia. Aí tô com medo até de apertar uma tecla. Cuidado, gente, viu? Cuidado. Aparecerá um bloco de nota. Baixa a janela até achar a parte em destaque. Mainwindows.load.url, onde aparecerá o link do Clube Pinguim Brasil antigo, entre aspas. Aqui está a imagem. Meu Deus. Aqui, gente, eu acho que eu encontrei. Apague o link e no lugar escreva site do jogo em flash, que é o newcp.net/pt/. Vamos copiar aqui e vamos recolocar lá, né? Entre aspas. Olha, gente, faz assim. Apaga. E cola o site do New Club Penguin. Agora é só clicar em salvar e pronto. Vou fechar aqui, vai aparecer para salvar. Vou abrir o Clube Penguin Brasil, que agora é New Club Penguin, né, gente? Vamos dar uma atualizada aqui, porque o New Club Penguin tá travando demais. Quando abrir, eu volto. Gente, deu certo. Parabéns a esse cara. Acho que no Discord vai aparecer que eu tô jogando o Clube Penguin Brasil, né? Meu Discord, gente, para quem quer. Tá parecendo que eu tô jogando o Clube Penguin Brasil. Que ó, fiz longuinho lembrar de mim nesse computador. Eu vou desinstalar esse aplicativo do New Club Penguin, porque para mim já deu. Eu vou digitar aqui em procurar em desinstalar. Vou clicar aqui em desinstalar um programa. Adeus, New Club Penguin. Nunca mais volte pro meu computador. Desinstala logo. Demora. Gente, tá funcionando bem. Olha que delícia. Olha, eu posso mover a tela. Olha. Olha. É isso, gente. Vou terminar aqui pro vídeo não estar muito longo. Gente, meu PC tá travando porque eu tô tentando desinstalar o New Club Penguin. Olha isso, velho. Até pra desinstalar o negócio trava. Gente, desinstalou o New Club Penguin. Eu cliquei aqui, ó. O Inter New Club Penguin foi alterado, né? Foi excluído. Aí eu vou deixar aqui. Inclusive, eu tô tentando encontrar outro gravador porque mais uma vez o Filmora bugou e eu perdi meu trabalho. 2 horas e meia editando o vídeo pra perder o trabalho. Beijo na asa, porque eu tô puto.